Continuando essa brincadeira saudável em família, lembrando o que aconteceu no último vídeo. Agora vamos começar. Pepe acertou que foi a Beca e lá vamos nós. Ops. Moleque, tu é muito bom, cara. O medo de ir cacá. Meu Deus. Fazendo o sonso. Gente, bora. Meu Deus do céu, Igo. Foi você, né? Nervoso. Treta. Ai, caraca. Agora foi o Igo. Que? Miriam! Achando que acertou. Ai, não, foi João! Miriam! Não! Não! Ai. Quem foi? Miriam! Cara, que louco que tinha, Miriam! Pedro sumiu! Vitor Hugo! Foi o Hugo! Hugo. Vai! Peraí, gente! Ai. Quem foi? Você. Não foi, não. A última. Não, João, Guilherme e Miriam. Foi sim. Quem foi? Foi João, tio Miriam. Ah, é, Igor. Ficamos por aqui, vai brincar assim com quem?